E vamos pedir perdão pelas vezes em que, se calhar, nem sempre, e se calhar sem ser se calhar, nem sempre nos lembramos desta cruz. Thank you.
misericórdia, piedade, compaixão de cada um de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas e glória a Deus aos homens por Ele amados. Glória a Deus na terra e no céu. Glória, glória, paz na exulte sempre o vosso povo, Senhor, com a renovada juventude da alma, de modo que, alegrando-se agora, por se ver restituído à glória da adoção divina, aguarde o dia da ressurreição, na esperança da felicidade eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é descomposto por uma unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, o sumo sacerdote falou aos apóstolos, dizendo: já vos proibimos formalmente de ensinar em nome de Jesus, e vós deixeis Jerusalém com a vossa doutrina, e quereis fazer e cair sobre nós o sangue desse homem.
suspendendo no madeiro. Deus exultou pelo seu poder como chefe e salvador, assim que concedeu a Israel o arrependimento e o perdão dos pecados. E nós somos testemunhos desses factos, nós e o Espírito Santo, que Deus tem concedido àqueles que o recebem. Então os judeus mandaram aceitar os apóstolos, intimando-os a não falarem no nome de Jesus, e depois soltaram-os. Os apóstolos saíram da presença do Sinédrio, cheios de alegria, por terem conhecido de serem ultrajados por causa do nome de Jesus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Eu vou morrer, meu Senhor.
Leitura do livro do Apocalipse. Eu, João, na visão que tive, ouvi a voz de muitos anjos, que estavam em volta do trono, dos seres vivos e dos anciãos. Eram milhares de milhares e milhares de milhares, que diziam em alta voz: Digno é o Cordeiro que foi imolado, de receber o poder e a riqueza, a sabedoria e a força, a honra, a glória e o louvor. Eu ouvi todas as criaturas que há no céu, na terra, debaixo da terra e do mar, e o universo inteiro exclamar: Aquele que está sentado no trono e ao Cordeiro, o louvor e a honra, a glória e o poder pelos séculos dos séculos. Amém. Os quatro seres vivos diziam: Amém. E os anciãos prostraram-se em adoração. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Estavam juntos Simão Pedro e Tomé, chamado Dídimo, Natanael, que era de Caná da Galileia, os filhos de Zebedeu e mais dois discípulos de Jesus. Disse-lhes Simão Pedro: Vou pescar. Eles responderam-lhe: Nós vamos contigo. Saíram de casa e subiram para o barco. Mas naquela noite não apanharam nada. Ao romper da manhã, Jesus apresentou-se na margem, mas os discípulos não sabiam que era ele. Disse-lhes Jesus: Rapazes, temos alguma coisa de comer? Eles responderam: Não. Disse-lhes Jesus: Lançai a rede para a direita do barco e encontrareis. Eles lançaram a rede e já mal a podiam arrastar por causa da abundância de peixes. O discípulo predileto de Jesus disse a Pedro: É o Senhor. Simão Pedro, quando viu dizer que era o Senhor, vestiu a túnica que tinha tirado e lançou-se ao mar. Os outros discípulos, que estavam apenas a uns 200 côvados da margem, vieram no barco, puxando a rede com os peixes. Quando saltaram em terra, viram brasas acesas com peixe em cima e pão. Disse-lhes Jesus: Trazei alguns dos peixes que apanhastes agora. Simão Pedro subiu ao barco, puxou a rede para a terra, cheia de 153 grandes peixes. E apesar de serem tantos, não se rompeu a rede. Disse-lhes Jesus: Vinde comer. Nenhum dos discípulos se atrevia a perguntar: Quem és tu? Porque bem sabiam que era o Senhor. Jesus aproximou-se, tomou um pão e deu, fazendo o mesmo com os peixes. Esta foi a terceira vez que Jesus se manifestou aos seus discípulos depois de ter ressuscitado os mortos. Depois de comerem, Jesus perguntou a Simão Pedro: Simão, filho de João, tu amas-me mais do que estes? Ele respondeu-lhe: Sim, Senhor, sabes que te amo. Disse-lhe Jesus: Apascenta os meus cordeiros. Voltou a perguntar-lhe a segunda vez: Simão, filho de João, tu amas-me? Ele respondeu-lhe: Sim, Senhor, sabes que te amo. Disse-lhe Jesus: Apascenta as minhas ovelhas. E perguntou-lhe pela terceira vez: Simão, filho de João, tu amas-me? Pedro entristeceu-se por Jesus lhe ter perguntado pela terceira vez se o amava, e respondeu-lhe: Senhor, tu sabes tudo. Bem sabes que te amo. E acrescentou:
apascenta as minhas ovelhas. Em verdade te digo, quando eras mais novo, tu mesmo te cingias e andavas para onde querias. Mas quando fores mais velho, estenderás a mão e outro te cingirá e te levará para onde não queres. Jesus disse ainda isto para indicar o género de morte com que Pedro havia de dar glória a Deus. Dito isto, acrescentou: segue-me. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Uma saudação para Aveiro, para Águeda, onde está de facto muita gente também a escutar-nos e a ver-nos em direto. Também para alguns que eu não sei onde é que eles moram, porque habitualmente são pessoas já nossas conhecidas. Está aqui alguém a dizer que o micro também está abaixo. Não sei se o problema será daqui, se será de lá, porque é a única pessoa que se queixa, não sei. Agradeço que me digam se estou ou não a chegar em boas condições de áudio. Também, como já dizia há pouco, algumas, a Clélia, que é a nossa patrona, está nas mãos, a Maria Padre Júlio, para todas as mães, que o Senhor nos abençoe, diz ela. E é caso para dizer, e contigo também, e para ti também. Pois a Mónica, também habitualmente marca presença connosco, a Fernanda, que é de Oeste, que está em Aveiro, assim como também a Violinda, que está na Alemanha, a minha irmã, que está em Vagos, também a Rosa Irene, que é daqueles lados de Vagos, o Miguel, que está na Suíça. Bom dia a todos, feliz dias da mãe, diz ele. Bom dia para todos, dedico esta Eucaristia às minhas duas mães, e para todas as mães, de Nilde Ramos. Aqui, pronto, não vamos hoje demorar muito tempo e peço desculpa de não ter falado de todas as pessoas que estão na nossa companhia, mas de facto, hoje é um bocadinho assim, tudo à pressa, não só por causa dos batismos, não só por causa do Dia da Mãe, não só por causa desta palavra que é muito complexa. Esta leitura do Evangelho que eu tive a ocasião de proclamar para vós é uma leitura muito complexa. É fundamental que se perca algum tempo com ela para que nós percebamos aquilo que é o mais importante. E por isso eu chamava a vossa atenção, para isso. E para isso, deixar que eu repita, que eu releia um pouquinho desta leitura do Evangelho que eu tive a ocasião de proclamar para vós. Jesus manifestou-se outra vez aos discípulos, foi a terceira vez, já sabe como aqui se foi dito, junto do mar de Tiberíades. A gente já sabe que aquele mar não é um mar, é um lago de água doce, Lago de Tiberíades. Tiberíades, que é a cidade que está ao lado desse lago e que deu nome ao lago. Estavam juntos Simão Pedro e Tomé. E agora reparem nestas pequenas coisas que se calhar para nós não são importantes, mas que são fundamentais para abrir o texto, para descodificar o texto, para perceber aquilo que o Senhor nos quer dizer. Estavam todos lá, disse-lhes Simão Pedro: vou buscar. Ou seja, reparem, é Pedro que toma a iniciativa. Pedro não vai com os outros, ele é que vai primeiro. Eu vou buscar. E automaticamente eles responderam: nós vamos contigo. Nós vamos contigo. Por aqui começamos logo a dar conta da primazia de Pedro, da primazia de Simão. O Simão, Pedro, além é por estas e por outras, e também depois Pedro, tu amas, Pedro, tu amas, Pedro, tu amas. Nós sabemos que esta, que isto está mal traduzido. Como sabeis,
Eu, como já tive aqui a ocasião de explicar, e desculpem estar a repetir para alguns que certamente se lembrarão, uma coisa é amar e outra coisa é gostar. Ora, o que acontece é que em grego, e não esqueçam que esta leitura foi escrita em grego, a palavra amor, em grego, tem várias palavras. Nós não, só temos uma, amar, amo, pronto. Não temos mais nenhuma. Eles, para falar da palavra amor, têm três ou quatro ou cinco. Têm o amor de amizade, que é filia, filos, filos, filosofia, vem daí, filos, quer dizer amigo, mas quer dizer também amor. Tem a palavra eros, de onde vem a palavra erótico, que também significa amor nessa dimensão. Depois tem também uma outra, que é para a família, que agora não lembro como é que se diz. Tem uma outra, que é para aquele amor-amor, quando a pessoa se entrega, é agapeo. Ora bem, eu estou a dizer isto porque Jesus, quando perguntou a Pedro, Pedro, tu amas-me? Ele não disse, Pedro, tu és meu amigo. Não usou a palavra filo, ou filia. Não usou. Usou outra palavra. Agapeo. Tu és capaz, é o que quer dizer agapeo, tu és capaz de morrer por mim. E o Pedro respondeu, não disse a mesma coisa. Não usou o mesmo verbo. Em vez de dizer, seria lógico dizer assim, sim, senhor, eu também te amo. Só que Pedro disse outra coisa. Ó, senhor, eu sou teu amigo. Sabem que é uma coisa diferente. Uma coisa é dizer, eu amo-te. Outra coisa é dizer, eu sou teu amigo. E é interessante que Cristo, Jesus, pergunta a Pedro e diz-lhe, tu amas-me, tu és capaz de entregar agapeo, tu és capaz de te integrar completamente. E o Pedro responde, Senhor, eu sou teu amigo. Mas não é a mesma coisa. E Pedro volta a ser questionado. Pedro, tu és capaz de te entregar por mim, usando agora a palavra portuguesa. És capaz de te entregar por mim. És capaz de dar a vida por mim. E o Pedro volta a responder pela segunda vez. Ó, Senhor, tu sabes que eu sou teu amigo. A terceira é Deus que desce o nível. É Jesus que desce o nível. Pedro, tu és meu amigo. E o Pedro fica desarmado. Senhor, tu sabes tudo. Tu sabes que eu sou teu amigo. Ora bem, depois deste diálogo, Pedro, por alguma razão, é considerado o primeiro de todos os apóstolos. Vou buscar. Nós vamos contigo. Mas primeiro Pedro disse, vamos buscar. E então saíram de casa, subiram para o barco, e eles que eram tão experimentados, e de noite não conseguiram buscar nada. Ao romper da manhã, reparem como é que as coisas mudam. Sabem que noite e dia, na Bíblia, não quer dizer muito mais do que noite e dia. Ao romper da manhã, Jesus apresentou-se na margem, mas os discípulos não sabiam que era ele. Rapazes, temos alguma coisa para comer? Não, disseram eles. Então, olha, lancei para a direita. E depois foi aquilo que aconteceu. 153 grandes peixes que apanharam. Reparem, eu já tive aqui o prazer de dizer, já estive lá na Terra Santa três vezes, e uma das vezes, foi só me enganaram uma vez. Numa das vezes eu comi um peixe, que é da família daquele peixe que São Pedro pescou. É um peixe grande, no cabo do prato, mas é um peixe com muitas escamas. Aquilo, de facto, é um peixe assim esquisito. Mas é grande. Dizer que Pedro apanhou, mas ouça, é grande e é um peixe de água doce. É um peixe de água doce. Sabeis perfeitamente bem o que é que isto significa. E, portanto, isto para dizer que eles pescaram 153 grandes peixes. 153. Este número, há muita... Os especialistas não sabem muito bem a razão, porque para aparecer este número, ninguém vai contar os peixes um a um, mas para aparecer este número é porque este número é, de facto, diferente e é especial. E
E há quem pense, há quem diga que naquela altura as pessoas pensavam que existia 153 países. E, portanto, dizer que Pedro, ao apanhar os 153 grandes peixes, quer dizer que apanhou peixe para ele e para toda a gente. Quer dizer que este peixe não é apenas uma peixeirada, se me permitem a expressão. Reparem o que é que acontece quando eles apanharam peixe e quando Jesus perguntou se eles queriam comer, o que é que aconteceu? Trazei alguns dos peixes que apanhastes agora. Eu tinha preparado a refeição, mas disse a eles: vocês que pescaram, trazei da vossa pesca. Vocês vinham para o barco, mas trazei da vossa pesca, daquilo que vocês pescaram, alguns dos vossos peixes. E agora perdi-me um bocadinho. Ao trazer os peixes, reparem, é por isso que isto não é uma peixeirada de qualquer maneira. Ao dizer, o que é que Jesus faz? Tomou o peixe. A gente ao ouvir isto, ao chegar, pegou no pão e deu. Depois pegou no peixe, isto que é que nos faz lembrar? A Eucaristia. E é precisamente na Eucaristia que hoje estamos a celebrar, que este Jesus hoje quer fazer connosco esta refeição. Quer fazer connosco esta refeição, mas também é este mesmo Jesus que nos coloca a questão que colocou a Simão Pedro e aos outros. Simão, tu amas-me? António, Joana, tu amas-me? Renato, tu amas-me? E é esta a pergunta que ele nos faz, é esta a pergunta que nós temos que ir respondendo na nossa vida. E na nossa vida, e se possível, no barco. No barco de Pedro. No barco de Pedro, a Igreja. É de facto aqui que ele nos coloca a questão. Tu amas-me? Vamos pedir ao Senhor que nos ajude a tomar consciência também da responsabilidade que temos de tomar consciência da nossa fé e da responsabilidade que temos no sentido de elevar aos outros, para que assim, onde quer que estejamos, possamos não só estar no mesmo barco, mas também somos todos, quando chegar a nossa hora, chegar à mesma margem. Eu sei que hoje é o Dia da Mãe, e também sei que, e como vocês sabem, que habitualmente neste Dia da Mãe costumamos ter sempre alguma coisa assim diferente e especial. Hoje, por motivos de circunstância de outras paróquias e de outros lugares e também da festa que eu vou ter a seguir, não é possível, de facto, fazer aquilo que eu gostava que fosse feito, mas daqui por mais um tempo, daqui por mais um bocadito, nós, na altura mais própria, talvez na Ação de Graças, nós iremos, de facto, falar um pouquinho mais sobre as mães, sobre aquelas que o são, sobre aquelas que não podem ser, sobre aquelas que o fazem para o ser, até sobre aquelas que se calhar às vezes nem merecem ser. Mas isto é exceção. O importante é aquelas que dão, que sofrem, que choram pelos filhos. Eu nunca me esqueço neste dia, não é só da minha mãe, isso obviamente que seria um filho desnaturado se o fizesse. Mas nunca me esqueço de que já vos contei este caso, de alguém, numa das paróquias que eu tenho, que, apesar de já ter perto de 70 e tal anos, ainda continua a fazer a vida negra à mãe. A vida negra significa agressões, chegar a altas horas da noite, bêbado, batendo à porta com os pés. E quando a filha deste senhor, a filha não, a irmã deste senhor que está no estrangeiro, quando diz à mãe: olha, você não tem necessidade disto, venha para o pé de mim. Sabem qual é a resposta que a mãe dá? Então, e quem é que trata deste meu filho? Com 70 e tal anos, agredindo a mãe, chegando a altas horas da noite, muitas vezes sobressaltada com
com os pontapés que ele dá na porta, como é que ela pode ir ter com outra filha? E que entrada deste? Com 70 anos. Mãe, é assim. Mas daqui a pouco, como digo, nós vamos fazer dar um bebinho a todas as mães. Entretanto, nós vamos apresentar ao Senhor também as nossas intenções, os nossos pedidos, e eu pedia, de facto, àquele ou que está, ou àquela, neste caso, a Raquel, que viesse cá, por favor, e a cada pedido nós vamos responder. Eu penso que, de facto, vai ser também projetada a resposta. Cristo, ouvi-nos. Cristo, atendei-nos. Pelo Papa, a quem Jesus pede que o ame, pelas ovelhas e cordeiros que ele acrescenta, e pelos bispos que com ele seguem a Cristo, oremos, irmãos. Cristo, ouvi-nos. Cristo, atendei-nos. Pelos que semeiam a palavra e lançam a redes, pelos que obedecem a Deus antes que aos homens, e pelos que sofrem dificuldade à sua fé, oremos, irmãos. Cristo, ouvi-nos. Cristo, atendei-nos. Pelos homens públicos, construtores da paz, pelos que têm poder e procuram servir bem, e pelos povos que anseiam por mais pão, oremos, irmãos. Cristo, ouvi-nos. Cristo, atendei-nos. Pelos que estão presos, por amarem a justiça, pelos que sofrem por dizerem a verdade, e pelos que são perseguidos por ensinarem em nome de Jesus, oremos, irmãos. Pelos jovens que participam nesta Assembleia, pelas crianças que vão receber o pão da vida, e pelos adultos a quem Jesus pede que o sigam, oremos, irmãos. Também por estas crianças que vão ser batizadas, o Duarte Abrantes Pereira, o Pedro Abrantes Pereira e o Tiago Abrantes Pereira, para que possam, com o testemunho dos pais e dos padrinhos e da nossa Assembleia, possam crescer na fé, oremos ao Senhor. Levai-os pela santidade de vida às alegrias eternas, oremos ao Senhor. Que os pais e padrinhos sejam, por vossa graça, exemplo claro de fé para estas crianças, oremos ao Senhor. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Senhora da Piedade, rogai por nós. Senhora da Conceição, rogai por nós. Para estas crianças, pela morte e ressurreição de Cristo,
arrancai-as do poder do mal, e como onde experimentar as situações do mundo e lutar contra o mal, fortalecei-as com a graça do vosso Filho e guardai-as continuamente na sua vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Nós te ungimos com o óleo da salvação para que Jesus Cristo seja a tua força. Amém. Não vou vencer a água porque ela já está vencida, foi vencida, como sabeis, no dia da Vigília Pascal, aqui mesmo, em Espinhel. Mas iria perguntar, caríssimos pais e padrinhos, estas crianças que vos apresentaram no batismo vão receber do amor de Deus uma vida nova e vão renascer pela água e pelo Espírito Santo. Procurei com todo o empenho educá-los na fé, para que esta vida divina seja a vida dos contágios do pecado. Se vós, pais e padrinhos, guiados pela fé, se estáis dispostos a assumir esta responsabilidade, lembrando o vosso próprio batismo, renunciai ao pecado e professai a fé de Jesus Cristo, que é a fé da Igreja. Por isso eu pergunto, pais e padrinhos, renunciais ao pecado para viverdes na liberdade dos filhos de Deus? Renunciais às seduções do mal para que o pecado vos não escravize? Renunciais ao mal que faz parte também da nossa natureza humana? Eu pergunto agora a vocês, mas também a toda a Assembleia. Acreditais em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra? Sim, creio. Acreditais em Jesus Cristo, Filho de Deus, que nasceu da Virgem Maria, padeceu, morreu, foi sepultado, ressuscitou dos mortos ao terceiro dia e que está à direita de Deus Pai? Sim, creio. Acreditai no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna? Sim, creio. Esta é a nossa fé, esta é a fé da Igreja que nos gloriamos de professar em Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Ora bem, nós agora então, se calhar, talvez seja melhor de cada vez, não é? Para também. Muito bem, portaste muito bem. Olha aí, passa a favor.
batizo em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Se calhar acabaste de ter uma ideia de chorar um bocadinho. Agora vamos fazer a segunda unção, que é feita precisamente na fronte, na testa, e é feita com o óleo do crisma. Deus Todo-Poderoso, que vos libertou do pecado e vos regenerou pela água e pelo Espírito Santo, agora o Senhor vos vá ungir com o crisma da salvação, para que, reunidos ao seu povo, permaneçais eternamente membros de Cristo, sacerdote, profeta e rei. Amém. Eu iria sugerir que a toalha ou coisa assim colocasse na cima da pessoa. Uma das coisas que eu peço é entrar com uma toalha, se possível, branca, precisamente para reforçar esta pureza que nós acreditamos que já existia antes, mas que agora espiritualmente tem outro. Sim, possível, possível, exatamente. Agora sois novas criaturas e estáis revestidos de Cristo. Esta veste branca seja para vós símbolo de graça, ajudados pela palavra e pelo exemplo de todos, conservai-a sempre, sempre imaculada, até à vida eterna. Amém. Eu peço que os padrinhos ou madrinhas, conforme os casos, podem, de facto, nesta rua. Está bem? Amém. Está bom. Venha, venha um tempo comigo, por favor. A vela, traga uma vela, por favor. Recebe a luz de Cristo. Amém. Recebe a luz de Cristo. É só alguém da família que venha. Sim. Vem estar ali, aqui, senhor. Recebe a luz de Cristo. Podem ir para o vosso lugar, por favor. Enquanto eu rezo aqui esta oração.
vós, pais e padrinhos, se confia o encargo de velar por esta luz, para que estas crianças, iluminadas por Cristo, vivam sempre como filhos da luz, perseverem na fé, e quando o Senhor vier, possam ir ao seu encontro com todos os santos no reino dos céus. Amém. Pronto. Pronto, é uma coisinha pequena, é uma coisinha curta, esta cerimónia, mas de facto o que nos diz aquilo que é o fundamental. Podes apagar as velas então e podemos de facto sentar todos agora também. Vamos continuar com a nossa celebração. Aceitai, Senhor, os dons da vossa Igreja em festa, vós que lhe destes tão grande felicidade, fazei-a tomar parte na alegria eterna por nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está em nós. Corações ao alto. Nosso coração é em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte por Jesus Cristo, nossa Páscoa. Ele é o Cordeiro de Deus que tirou o pecado do mundo, morrendo, destruiu a morte e ressuscitando, restaurou a vida. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra e com os anjos e santos. Proclamamos a vossa glória dizendo, cantando, numa só voz. Thank you.
pedra de sangue, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que Jesus ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e dando graças, deu aos amigos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice com vinho e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. E disse ainda: fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos em ação de graças o pão da vida e o cálice da salvação, porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nesta Eucaristia. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos pelo Espírito Santo congregados na unidade. Lembrai-vos desta Igreja que está aqui também em Espinhel, de toda a Igreja espalhada por toda a terra, com o nosso Papa, o nosso Bispo, todo o clero, todos os consagrados, todo o povo de Deus, estas crianças que hoje também acabaram por ser batizadas. Lembrai-vos ainda da Evangelina, que hoje queremos recordar, e de todos aqueles que fazem parte das nossas obrigações, das nossas vidas, e que o Senhor já chamou. Lembrai-vos ainda e também de todos nós e de todos os nossos, e tendo misericórdia de todos eles que partiram à nossa frente, e de nós que estamos aqui. Dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos com todos eles os vossos louvores por Jesus Cristo, o vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Com confiança, dizemos assim: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós nos perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, dai ao mundo de paz. De modo que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto aguardamos em esperança a última vinda de Cristo Salvador. Senhor Jesus, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olhei só os nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, dai a união e a paz como é da vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Claro que o Senhor esteja sempre convosco. Com Cristo. Já que não é ainda muito conveniente que a gente ande com muitos toques, pelo menos há uma bénia. Saudai-vos com uma bénia. Thank you.
nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. O corpo e o sangue de Cristo nos guardam para a vida eterna. Amém.
também chegamos a esta altura em que vamos ter uma atenção especial para com as mães. Peço às mães que estejam aqui presentes, não sabemos se chega uma florzinha para todas, mas pelo menos a ideia é boa, as mães que se levantem. Agora é que eu entendo isso quando se diz que são mais do que as mães. Por nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco
na unidade do Espírito Santo. Amém. Vamos sentar-vos um bocadinho. Ora bem, na segunda-feira vamos ter aqui na nossa paróquia a reunião com os catequistas, às 21 horas. Também dizer que na terça-feira tenho outra reunião, na quarta e na quinta-feira eu tenho uma formação do clero na Casa Diocesana, na quarta e quinta-feira. Na quarta-feira também tenho missa em Travassu às 19h30. Na quinta-feira, porque é a primeira quinta-feira, temos a Eucaristia aqui também na nossa igreja às 19h30. E na sexta-feira tenho a Eucaristia também em Oeiras da Ribeira. No sábado temos as missas habituais, 5 horas em Travassu, 6h15 aqui em Espinhela e 19h30 em Paradela. E no domingo temos missa aqui às 9 da manhã, às 10h15 em Travassu, porque a 12 de Abril faz anos, e às 11h30, excepcionalmente, em Oeiras da Ribeira. Depois, às 4 da tarde, temos a Eucaristia de Santo André, em Oronha, com a Eucaristia às 4, seguida de procissão. É assim, eu estou a pensar, estamos a pensar, isto foi delineado pela coordenação da catequese, mas posso já adiantar que no último sábado de maio, que é o dia 28, no último sábado de maio, se o tempo permitir, se a pandemia da Covid ajudar, nós vamos ter o encerramento do mês de maio, em que desde já peço que os lugares se organizem de modo que cada lugar traga a imagem de Nossa Senhora de Fátima desse lugar, para que possamos fazer aquilo que já fizemos umas 2 ou 3 ou 4 vezes. Vamos fazer nesse dia, quer esteja frio, quer não esteja, por motivos que vós entendereis, vamos fazer nesse dia 28, a hora depois a gente acerta, 8h30, coisa assim, 20h30, coisa assim. Mas vamos fazer nesse dia, precisamente, a Eucaristia Campal. As imagens ficarão expostas no adro e depois faremos a Eucaristia, a procissão e de novo retomamos a Eucaristia. Eu estou a dizer isto porque era importante que de facto procurássemos estar num número significativo. Claro que vamos salvaguardar as distâncias, estas coisas todas, mas eu penso que agora que as coisas estão um bocadinho mais leves, que podemos avançar nesta perspectiva. Eu peço aqui aos nossos amigos dos batismos que não se vão embora antes de assinar, está bem? E que depois, portanto, nós tivemos fazer um falar, que acertemos aqui as coisas. Pronto, eu penso que era um bocadinho isto que eu vos queria dizer. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.